Passaram 20 segundos do céu. Sério? Tava quase dando corvo daqui a pouco. Falou, o Danilo foi pra não voltar. Oh, tá muito bom, parabéns, viu, seu cocô? Nossa, Paimon, eu não vejo a hora de me livrar de você. De me livrar de você. A Ember. Nossa, a Ember é horrível, né, Danilo? Horrível? Como assim? Ela é uma boneca horrível. Cara, eu gostava dela no começo, viu? Eu usava. Não, as habilidades dela são bem ruins, Tatinho. Ela não dá muito dano, eu acho que isso aí tá. Coitada. Olha o dropa check. Dropei a check no começo da partida, mano. Ah, eu sou uma negação. Meu Deus, você gastou a check. Eu gastei a check no começo, mano. É o quê? Ah! Qual que é o killer? É um trapper. Porra, se fosse um trapper... Se fosse um bumba, eu até entendia, porque mano, ele ia cair. Ele colocou uma trap na janela e ficou vigiando, ele tava dando a volta na check. Eu não sabia o que fazer. Droga. Realmente não era pra me ter gastado, mas gastei. Ih, acho que ele vai achar aquele totem. Já era o totem. Totem. Ah, agora tem a Ember. Uau, agora tem a Ember. Como é que usa a Ember? Ele matou o Totem? Vou botar outro. Vou botar outro. Não tô nem aí. Nossa, o tempo que ele correu atrás de mim, os caras fizeram 3 gerador, mano. Meu Deus, os caras tão muito rápido, velho. Ah, ele achou uma menina. Uau, agora tem uma espada mais forte, Danilo. Uau. Safado. Eu acho que esse jogo tem muita mais emoção no começo. Sim, sim. No começo é legal pra caramba. Na verdade, Lucas, tem umas partes da história mais pra frente que você vai gostar, mano. É muito bom, velho. As partes finais da história de Liu e lá, nossa, é animal, velho, é muito da hora. Nossa, é coisa de final de anime, assim, sabe? Muito louco. Very beautiful. A história é muito boa. Eu vou farmar ferro, né? Já tô aqui. Pega todos os ferros que eu vou na minha frente. Eu posso vender ferro, Danilo? Lamber ferro? Nossa, claro, Danilo. Com certeza. A única possibilidade é lamber o ferro, né? Porra, vender. Eu não sei o que dá pra vender. Eu não sei o que dá pra usar pra pegar dinheiro nesse jogo, na verdade, cara. Eu não lembro. Eu sei que é difícil pegar dinheiro, viu? Ai meu Deus, querida, você é muito ruim. Nossa, aonde que essa menina é boa? Ela é mó estranha. Ela é da hora, para de ficar zoando ela. Cagar você. É muito esquisitinha, tadinha. Ó, oh, calma. Na cabeça. Beleza. Vira na cabecinha. Mirei na cabeça. História é essa aí de cabecinha, cara? Para com essas histórias.
Cabecinha. Meu Deus do céu. Foi, Danilo, você não. Não sei. Não, não termina. Não termina essa frase. Não termina essa frase. Por que, Danilo? Te contar, cara. É só uma frase inofensiva, Danilo. Essa bonequinha, ela já tinha essa bonequinha? Não lembro disso. Tinha. Sempre teve. Mas todo mundo que jogava não curtia muito ela. Por quê? Ela é fraca, ela dá muito pouco dano. Pelo menos até a parte que eu vi, é difícil fazer ela dar dano. Ela tem dá que muito ela, será? Tem que usar uns negócios muito específicos pra fazer ela dar dano. Eu não sei como é que faz. E eu realmente não conseguia fazer ela dar dano. A voz da Ember, que legal. Gacho, gacho! Gacho! Mano, eu quero pegar esse Trapper, mano. É por isso que o Machi Jotaku ama esse jogo, né? Isso aqui em japonês é o próprio anime, só que você joga ele. Action! Mano, o Trapper tomou um adrenalina na cara, ele derrubou a menina levantou na hora. O ataque especial dela é diferente da do irmão? Não lembro. Podia ser, ia ser interessante, né? Vem cá, Trapper. Você quer fazer o que com o Trapper? Um redon, precisa acertar um redon. Ele tá me ignorando. Ele tá me ignorando completamente, é pra missão. Você quer acertar a cabecinha no redon? No Trapper, quer dizer, que absurdo. Ai, tomei! Ai, tomei! Oh, meu Deus! Nossa, meu Deus do céu! Nós acertamos tudo nesse coitado! Ai, tomei! Ai, ele errou! Ai, meu Deus! Tancaram pra mim! Chauxixa! 20 minutos fazendo uma comida? Alguém abre essa merda! Danilo, como assim 20 minutos cozinhando, Danilo? Ai, derrubou a menina. Danilo, eu não preciso ficar no negócio que eu tô pra poder pegar comida não, né? Não demora tudo isso pra cozinhar, jamais? 20 minutos, Danilo. Não é tudo isso, tem alguma coisa errada. 20 minutos a salsicha, Danilo. O bacon é 15, o item é 10. Não, é pra fazer o item. Você larga fazendo e depois você volta a buscar, não é pra cozinhar isso aí. É, então eu tô fazendo. Ah, pra cozinhar é esse aqui, ó. Cozinhar. Ó. Que delícia de salsicha essa aqui. Meu Deus. Nem precisa de duplo sentido, né, Daniel? Posso falar com você? Só dizer que sim. Tchau. Nossa, eu não vi que tinha uma trap aqui. É, vambora. Vai, menina, vai embora. Vai embora que aquele gancho vai quebrar. O duro que tem outro gancho ali do lado. Tem bastante gancho aqui. Morri. Nossa, ele colocou muita trap ali, mano. Porque eu vi ele colocando uma trap em cima, tinha outra trap embaixo. Eu devia ter curado aquela menina. Obrigado.
Nossa, eu acho a mira... Tem como diminuir essa acessibilidade enquanto tá mirando, Dani? Não lembro. Porque tá ruim. Acho que sim, mas eu não lembro. Modo de mira, aqui. Não, deve ser... Não acredito que eu dei Kobe! Isso é inacreditável e bizarro demais, mano. Eu dei Kobe de primeira, meu Deus, nunca mais isso, mano. O cara vai achar que eu tô com Deliverance. Eu dei Kobe no gancho de primeira, mano. Ah, esse aqui é o filho do pai que foi comprar cigarro e nunca mais voltou. Eu lembro disso. É esse aí mesmo. O pai dele foi comprar cigarro, coitado. Tadinho. Já começa assim. Na tristeza. Carambola, mano. Não acredito que deu esse Kobe, mano. Quem deu Kobe? Eu fiz um Kobe de primeira. Tipo, era a única tentativa, era a última tentativa que eu tinha. Eu tava morto na partida já. Falei, já era, não tem como ninguém me salvar. Porque tinha uma menina ferida, a outra tava lá do outro lado, o Trapper tava atrás dela, o outro tinha saído já. Aliás, a outra tinha morrido. Né, tava tentando salvar ela. Eu tentei o último, tava, na hora que tava acabando a barrinha, assim, que você vai fazer a tentativa. Ele deu Kobe, aí eu saí fora. Aí você conseguiu fugir? É! O portão tava do lado, o Trapper tava atrás de uma menina lá no cafundó do brejo. Caraca, velho.